Ah, pegaram a Yumi, galera. Acabou a pool do guerreiro, mano. E aí, velho? A Mumu, foda-se. Ah, velho, que isso? A Sivir ainda tá de cleanse, mano. Para, velho. Porra, velho, como é que eu vou chegar nesse cara? Mano, o Draven pegou cleanse também. Será que é pra tirar exaust, mano? Não tem muito CC lá. Cabuloso, né? Acho que eu vou andar reto aqui se eles aparecerem nível 1, mano. Se liga. Eu vou, hein? Eu vou, hein? Auto-attack? Auto-attack, Micão? Tá, foi cleanse flash, né, mano? Muito bom, velho. Fiz o que tinha que ser feito early game. E a Yumi trollou, viu, mano? Era pra Yumi ter upado cura. Será que é dive, mano? E aí, galera, é dive isso aqui, mano? O que que vocês acham, velho? Vem jogar comigo! Tá bom, se o Mikal pegou a kill e o cara perdeu a wave, tá worth, tá ligado? E campa bot mesmo, viu, Nidalee? Senão o negócio vai ficar ruim pro C, tá? A Nida vai vir aqui, não vai, mano? Eu tô com medo. Rapaz, aí o Lee Sin. A Nida e a Yumi tava fazendo dragão, aí o Lee Sin morre ali, mano. Por que será que ele morreu ali, velho? Nossa, bom passinho, hein, mano, da Yumi. Nossa senhora, velho. Se matar, eu tô feliz, Micão. Acho que o Micão mata os dois, tá? Micão, tem flash, pai? Nossa, vai voltar agora o flash dele. 10 sec, tá bom. Acho que eu podia ter flashado a lança da Nida, hein, galera? Aí eu não morria, bota fé. Micão tá muito forte, galera. A gente faz 2v3 aqui fácil. Pode vir, Nidalee, que nós vamos matar o C, velho. Opa, ela tá lá no mid. Olha, sim, jogou bem. Mas morreu. E a Nida jogou bem? Como é que é? Nida jogando muito, velho. Fala que você pega aqui o Micão. Caralho, Big Anda dizendo que tu é o Mika! demônio. Caralho, galera. Pog Big Mika, mano. Tá maluco, fi. Que cara insano. Nossa, gastou shield. Dá pra dar e vá, mano. Mas a Nida vai estar aqui, não vai? Ah, velho, que Flash de merda. imediato marquei. Era óbvio que a Nida ia estar aqui, galera. Não era, mano? Deixa eu mandar uma iBet pra ele. Mano, era muito óbvio. Eu falei ainda, a Nida vai estar aqui. Ah, esse Mikão farmou legal ali agora, hein, mano. É isso, Mikas, é isso. Dá pra denar mais Minion, Mikão, não? Vamos denar Minion, pô, dele. Deixa o Minion morrer. Tá bom, levou, levou. Ai, que merda. Mano, a Nidalee tá jogando muito, cara. Não é possível, velho. Mano, na moral, velho. Que Nidalee braba, mano. Bitch don't kill my vibe. Pera aí, vai lutar isso? Não falaram pra givar? Gostei, mano. Foda. SLV Marquinhos manda o SLV do Picas pra gente TMJ melhor que 3. Pera aí, doidão. Continua, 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 continua. Ah, é um Wolof, né, mano? Continua nunca. Meu Deus, quanta trap. Opa, o Olaf trollou? Aqui não, viu, galera? Que o engagezinho tá em dia. Muito bom eles terem se separado, mano. E o Cork teve pacote, mandou super bem no pacote o Cork, velho. Maravilha, nossa DQR tá mais forte que eles, deu bom. O Olaf não tava lá, aquelas crocâncias todas. Dragãozinho, Wave Mid agora de safado. Tô um nível na frente da Nidalee. É isso, o cara pegou minha Yumi pra. Ô, Yumi, né? O cara pegou minha Yumi pra isso, mano. Vou morrer aqui, não vou, velho? A cara de que eu vou morrer aqui, ó. Ok! Para não, equipe! Chuta! Nossa! Beleza! Baitzinho aqui, pô. Vieram matar o Amumuca absurdo, tá vendo? Imagina eu não apareço pra bater naquela pink. Amumu Chikuliro. Toma. Ih,
ficou doidão de pão de queijo. Doidaço, aqui te chutaram, viu, galera? Olha o Amumu, hein, galera. 11 participações de 12. Ou, de 16, tá? Relaxa, essas coisas. Quem já foi corno, fala eu, família. Só quem já foi, fala eu. Relaxa, né? Ah, só acontece comigo. Nada. Nada, né? Assim, não. Ah lá, o tanto de corno aí. Tá em casa, filho. Mais um fazendo parte do time aí, viu, galera? Cuidado aqui, doidão. Tá perigoso. Nossa, se pega, cara. Caramba, se pega, velho. Dali, dali. Pô, mano, tá ruim isso aqui pra nós, viu, véi? Melhor dar B, véi. Um homem sem chifres é um homem indefeso. Marque. Aí, ó. Uma cabeça sem chifre não tem história pra contar. Aí, normal, ó. Ser corno. Tá vendo? Olha lá, um homem sem chifres é um homem indefeso. Ainda mandaram um emoji do Giga Shed. Caralho. Rapaz, falar pra você que esse vídeo tá só o suquinho. Se o Ced chegou até aqui, comenta aí embaixo. Suco. Mano, 10 sec pra luta mais importante do League of Legends, da atualidade. Vixe, foram. Vem jogar comigo! Ah, qual é que não mataram ele, cara? Ah, qual é que não mataram ele, velho? Agora a Yumi vai curar eles tudo ali, fodeu, tá? Nossa! Vem muito de gracinha não, doidão. Caramba, cara. Quase, Big Mika. Caramba, velho. Deixa eu sair daqui, mano. Caralho. Tá bom, não era a alma deles, né, mano? Volta. Nossa, o Solari que eu dei e o Exaust que eu dei no Olaf ganhou a luta, velho. Vocês conseguiram perceber, velho? Exaustei o Olaf na hora, taquei o Solari na hora. Boa tarde, Marcos. E stunei a Nida, stunei o Olaf, ultei a Nida, stunei o Yone, caralho. Segura o Yone aí que nós dá GG, velho. Chuta ela, cara! Aí! Ai, se porra! Ah, será que é GG, mano? Se ele ficar parando no meio do cara lá, é. É GG, é GG. Tem que ser, velho. Um mês pro meu streamer favorito. Ixi... Valeu, mano. Obrigado, Mandy Arruda, né? Valeu pelos 3 meses de sub com nós, viu? Nossa senhora, eu matei todo mundo, velho. Eu deixei... Acabei de deixar a Sivir giga. Nossa senhora. Agora a Natemer na Sivir, como é que faz? E agora, José? De quem que vai? Vai lá, empolgou. Pois é. Tá suave. Mandar um tá suave pros caras aqui. Vou ter Exaust, ó. Exaust e Anatema. Tá bom, tá bom. Deu uma azedada, mas tá bom. O foda é que a Sivir vai fechar a Gumi, mano. Sivir com Gumi vai ricochetear legal, tá? Micas. Yone é roubado, né, mano? Na moral, velho. Yone é o boneco, velho. O cara tirou tornado do cu ali, mano. Tá maluco? E essa ward, será que revelou o micão, mano? Olha, tinha uma ward bem aqui, velho. Um ano. Mano, eu preciso dar a cara pra wardar, mano. Pro cara tentar roubar. E agora? Olha isso, e a Nida chatona aqui de ladinho. Relaxa que eu tô aqui, meus garotos. Relaxa. A Mumuzinho sapeca, fio. Ó, na Pepe. Ah, ele vai me matar, cara. Eu sou só um Mumuzinho, cara. Eu sou. Opa! Posso falar que não é GG agora? Ai, sim, galera. Receba, fio. Não, não vou morrer pro Blue, né? Ai, esse galera, jogão, hein, mano. Se falar que eu não fiz uma pra Deus ver aqui também nesse finalzinho, hein, mano. E foi no drop, mano. 2 pontos, é isso mesmo? 2 pontinhos no drop, mano. GG, velho. Caramba, hein, mano. A Mumuzinho tá massa, hein, mano. Ó, na última luta, acertei o time das zones do Yone.
Utei ele e a Nida, depois estunei a Nida de novo, depois estunei a Yumi que saiu da Sivir, o resto é história, mano. Vamos honrar quem aqui, velho, deixa eu ver. Honrar o Micão. Quero ver o placar de controle de grupo, ó. 39, ela deu 17. Pô, esse 39 acho que foi pouco, hein. Mas o jogo durou 30 min, tá bom. Dano recebido. 15. Placar de visão. 81, mano. Olha o Amumu, galera. 81 placar de visão, a Yumi 35, mano.